realmente a mudança é extraordinária, né? Quem gastava 10 dias para plantar uma hectare, os gastos uma hora e meia, duas horas. É pelo Aldivo e por você que o governo de Mato Grosso faz mais. Faz mais pela infraestrutura com asfalto novo. Faz mais pelo social garantindo comida na mesa. Final do mês sempre faltava alguma coisa, agora não. Dá pra me preencher a geladeira, né? Comprar as coisas pro meu filho com esse benefício do governo. E o que o governo faz mais é trabalhar para tornar sua vida cada dia melhor. Governo de Mato Grosso.